nosso mandato fez uma indicação ao governo do estado no sentido de incluir o feminicídio, o subtítulo feminicídio nos registros de ocorrência da Polícia Civil. E hoje, a assinatura do decreto, desse decreto e do outro, que é a formação de um grupo de trabalho para estudar, interinstitucional, para formatar essa adesão do protocolo ao feminicídio, é uma prova de que o governo do estado, o governador Paulo Câmara, está atento e sensibilizado para a questão de para o fato de mais da metade da população de Pernambuco estar sob ameaça constante de ser assassinada só pelo fato de ser mulher. E esses avanços do legislativo precisam entrar na prática para que o feminicídio não seja minimizado, como já foi falado aqui, como crime passional ou então como homicídio privilegiado, onde o autor age por violenta emoção. Então é preciso que a gente esteja muito atento a isso. O feminicídio ele precisa ser discutido, precisa ser conversado, precisa ser levado às salas de aula, precisa ser levado às igrejas, aos movimentos sociais, para que a gente consiga desconstruir essa política, essa cultura machista e patriarcal que imprime nos homens a descabida, a crença de que ele pode, ele tem poder sobre alguém e que pode até definir sobre a vida e a morte. E agora com o decreto, poderemos fazer e realizar especialmente os crimes que ocorrem contra as mulheres. Esse ano, nós já tivemos, como foi falado, vários casos de crimes contra as mulheres. Isso é inadmissível. Se um crime já é, por si só, muito covarde, um crime cometido contra a mulher é muito mais covarde. Por isso tem que ser dado sempre uma resposta firme e contundente, não só por parte da polícia, na resposta das investigações, ou pela polícia militar na prevenção, mas também pelo judiciário que vai julgar aquele crime ocorrido contra a mulher. O trabalho é constante, é diário, é persistente, não é fácil. Mas a gente vê ao longo desses 10 anos que conseguimos construir uma política perfeita, que tem começo, tem meio, e tem um horizonte de planejamento para as próximas décadas. Eu tenho certeza de que muito tem que ser feito, que muito precisa avançar, mas que a gente está plantando sementes importantes para o futuro que a gente quer, o futuro de um Estado que realmente não tenha mais ocorrências como nós temos visto no âmbito de violência contra a mulher. O ato de hoje representa esses avanços, quando a gente regulamenta a questão do feminicídio no âmbito dos nossos registros, ao mesmo tempo cria esse grupo, que é um grupo que tem vários representantes de secretarias, do Poder Executivo, mas tem o Poder Judiciário, tem o Ministério Público, tem a Defesa do Poder Público, que vai consequentemente garantir protocolos e a manutenção e a certeza de que os direitos vão ser preservados. O que a senhora está sentindo agora, depois de ter sido decidida para ela, como que tudo pode mudar? Para mim, para ela, é uma vitória. Porque ela foi a primeira, dentro da estatística, nesse assassinato. A gente sai agora dos movimentos, se continuar essa luta, a gente não pode parar, vai ser um continuado. Isso aí vai nos ajudar muito. Não vai ser agora um prêmio. Vai ser que me recebe.